forte, Danilo forte. 15 e 13 é presença forte, o federal que é forte. 15 e 13 é ação, é mais forte. Amigos e amigas de Aracoiaba, sou Danilo Forte, deputado federal. Meu número é 1513. Nosso trabalho é marcado pela presença constante, pois percorremos todo o Ceará, de ponta a ponta, ouvindo os anseios da população, vivenciando problemas, colhendo sugestões e festejando conquistas. Em nosso primeiro mandato, lutamos e conquistamos a aprovação do orçamento impositivo. Orçamento esse que garante que as emendas parlamentares sejam efetivamente executadas. Destinamos para Aracoiaba emenda para a urbanização do entorno da Capela do Alto Santo e da entrada da cidade. Meio milhão para abastecimento d'água e mais 8 milhões para o esgotamento sanitário na sede do município. Garantimos mais R$ 900 mil em recursos para aquisição de equipamentos do Hospital e Maternidade Santa Isabel. E viabilizamos R$ 500 mil para melhoria sanitária domiciliares. Permanecemos na luta por Aracoiaba e peço seu voto para, junto com o prefeito Antônio Cláudio, com a Bil e todas as lideranças do município, continuar trabalhando pelo desenvolvimento de Aracoiaba. Meu nome é Danilo Forte e meu número é 1513. Forte Danilo Forte, 1513 é presença forte, o federal que é forte, 1513 é ação, é mais forte. Bom, o deputado Danilo Forte tem sido um grande parceiro do município de Aracoiaba, um amigo leal, um companheiro, um deputado de todas as horas, e não tenho nenhuma dúvida que o povo aracoiabense saberá reconhecer o papel, o trabalho, a contribuição que o deputado Danilo Forte tem dado ao nosso município. Votando Danilo, 1513, para o crescimento de Aracoiaba. Dia 5 de outubro, não esqueça, o voto responsável, o voto pelo crescimento da nossa terra, o voto sincero, o voto leal, 1513, por um Aracoiaba melhor. Forte Danilo Forte, 1513 é presença forte, o federal que é forte, 1513 é ação, é mais forte.